Hoje venho falar sobre um assunto muito interessante e que realmente mudou minha vida. Você sabe o que é lei da atração? Você sabe que constantemente você está produzindo seu futuro, seu presente no que você pensa, como você acredita? Você sabia que você é hoje o que você pensou há anos atrás? Então fica aí e vamos aprender mais como a lei da atração pode ajudar a moldar seu futuro e te fazer obter o que você sonhar. A quarta parte da lei da atração, que eu acho que não tem no filme, ninguém fala sobre, seja saudável. Se você for saudável, vai ficar muito mais fácil de você ter foco, fé e visualização. Não a fé teológica, não estou falando sobre sua fé teológica, mas fé nos processos naturais da vida. Ou seja, nos processos de construção mental, de visualização. De alguma forma, a mente atrai, literalmente. Eu adoro uma citação do The Secret, que é o segredo do filme, né? Também tem um livro. Thoughts become things. Pensamentos se tornam coisas. Então, fica atraindo diariamente, atrai, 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 atrai. E eu acho que quando a gente vibra na energia do universo, ou seja, quando você visualiza, quando você acredita, quando você mentaliza e quando você vive de forma saudável, você faz o bem para o planeta, você faz o bem para si e faz o bem para o próximo. Né, para os animais e para os seus entes queridos. E isso acaba voltando a você. Então, felizmente, eu nesses 13 anos de crudivorismo, disseminando essa mensagem, acabei indiretamente ajudando muita gente através dos livros, do conhecimento que eu dissemino. E essas pessoas acabaram me ajudando muito, felizmente, ou seja, a lei da retribuição mesmo. Né? O universo retribui o benefício que você dá. Ser saudável te ajuda muito a ser firme, a ser focado, a construir, a ir todo dia estar ali otimista, né? Ou seja, seja otimista, seja saudável e talvez a sexta seria seja otimista. Porque quando você é otimista, e sétima, seja bondoso, doe, que ao mesmo tempo volta para você. Minha mãe sempre falava, não se apega a dinheiro, não se apega a detalhes. Dá, porque o universo te dá de volta. E no final das contas aconteceu muito isso ao longo desses 13 anos de caminhada de crudivorismo. Eu doei muito e acabei recebendo muito de volta. Né? Eu cheguei em Portugal, pessoas extremamente queridas, como Maria Ju, entre outras pessoas que me assistem aqui, sabe, estavam sempre presentes para ajudar. Eu chegava em eventos aqui no Brasil, sabe, tinha gente que me ajudou a desenvolver o canal, a editar vídeo, se oferecia, falava, olha, você ajudou, mudou minha vida, mudou minha saúde, então eu vou te ajudar também, não quero nada em troca. E aí foi tudo dando certo. Por exemplo, eu não tinha um real quando eu criei o Saúde Frugal, não tinha um real. E eu mentalizei, eu falei, quando eu saí do meu primeiro jejum de 24 dias à base de água, vocês podem ver lá no canal, eu chorava. Então, a minha mentalização de ser saudável e ser produtivo me levou ao crudivorismo. Eu nem sabia o que era veganismo ou crudivorismo. Nunca me imaginei crudívoro ou vegano. E aí, isso me levou a jejuar e a viver de frutos e vegetais como uma forma de me curar e como uma forma de ser mais produtivo. E o jejum acabou me fazendo ter um insight de criar o Saúde Frugal. E tem 13 anos agora que eu comecei a desenvolver o Saúde Frugal, 11 mais especificamente, os dois primeiros anos era mais para cuidar da minha saúde, 11 anos, e eu sonhei, depois de virar a pessoa mais saudável, depois de virar uma pessoa produtiva como eu queria, né, eu alcancei meu sonho do Counter-Strike, alcancei meu sonho da saúde e de reverter meus problemas através de jejuns, etc. Isso foi vindo a mim, eu fui sonhando e as coisas foram vindo a mim, né? E aí eu fui vendo os caminhos, os passos que eu tinha que tomar para alcançar aquele objetivo. E eu sonhei em desenvolver essa mensagem, levar essa mensagem para as massas. Meu pai achava que era loucura, parecia loucura, porque não existe ninguém divulgando sobre frugivorismo no Brasil. Eu sempre fui louco, né? Larguei o colégio, comecei a viver de frutos e vegetais e jejuar, e depois eu queria divulgar uma mensagem que não existe no Brasil. Vender frugivorismo no Brasil sem um diploma de nutrição, né, ou medicina, porque eu era formado em letras,
sem ter livro, sem ter um real, eu inventei, mas a lei da atração estava sempre me ajudando, me mostrando os caminhos e eu fui só construindo. Foi um caminho árduo, sim, foram 11 anos de muita dedicação vivendo para o meu trabalho, mas hoje em dia eu alcancei exatamente o que eu fiz no meu quadro de visualização. Eu botei uma foto, eu extremamente saudável, uma foto a gente ganhando quinto lugar do mundo, ou seja, saúde, sucesso e uma casa no campo. Eu estou exatamente hoje onde eu sonhei há 13 anos atrás. Hoje em dia eu acredito que eu sou uma das pessoas mais saudáveis que eu conheço, apesar da minha infância doentia. Eu relativamente consegui ser bem sucedido, eu consegui, o canal hoje em dia tem mais de 100 mil inscritos, alcança muita gente, o Instagram tem 60 mil, eu alcancei tudo que eu queria em relação, uma parte do que eu sonhava em relação à carreira, porque eu ainda quero mais, eu não quero levar o canal a 1 milhão de inscritos e levar essa mensagem pro globo e depois quando chegar a 1 milhão a meta dobra e triplica. Mas eu quero levar essa mensagem para o maior número de pessoas possíveis porque eu quero que você seja saudável o tanto quanto eu sou saudável. Eu quero disseminar isso e ao mesmo tempo obter os benefícios que o universo dá quando a gente ajuda o próximo, quando a gente ajuda o universo. Então, uma das principais partes do segredo é ser saudável, que é o que não falo no filme. E eu acho que você sendo saudável, você só tem pensamentos bons, você só atrai coisas boas. Isso te ajuda a vibrar na energia do universo, sei lá, e te ajuda a ajudar outros e ajudar de volta, porque você vê que o amor é o parâmetro da natureza, né? Quando a gente sente emoções boas, a gente é saudável amar, é cuidar, passar carinho, etc. E quando a gente sente aquelas emoções ruins, faz mal à saúde. Eu sugiro vocês assistirem um vídeo da leoa que come uma primata e acaba vendo que ela tem uma filhinha, ela pega a filha da primata e leva para cima da árvore para cuidar. Você vê que o animal é muito amoroso, mesmo sendo um animal carnívoro feito para matar, ele não consegue matar um bebê. E a gente faz isso por estar extremamente doente, a gente mata bebês porcos, chamando isso de baby beef e por aí vai. Não vou entrar no assunto, esse vai ser um outro vídeo sobre a causa vegana em geral. Todos esses conceitos da lei da atração, você pode achar que é bobeira, pode parecer não científico, mas eles funcionaram para mim. E hoje eu estou exatamente onde eu queria, eu tenho uma casa no campo. Ela não tem piscina, como estava na foto, mas eu não ligo para a piscina, nunca sonhei com a piscina. Só estava na minha foto. Mas ela tem as 200 frutíferas que eu sempre sonhei, comida orgânica, que em breve eu não preciso mais comprar comida com agrotóxico, né? A comida cai de graça das árvores, a casa é extremamente autossustentável, tem um painel solar, eu vou mostrar em um outro vídeo, faço reciclagem de água da chuva. O sonho que eu tinha de ser muito autossustentável, não 100%, né? Não tem como, mas e de ter uma carreira, de ser um homem produtivo, de ser uma pessoa saudável, uma pessoa que ajuda os outros, porque eu chorei durante o jejum e falei, ninguém mais vai passar por isso. Eu vou ajudar as pessoas para ninguém mais sofrer todos os problemas de saúde que eu sofri. Então, tudo que eu pedi, sonhei, quis, eu acabei conseguindo. E eu acredito que isso é a lei da atração. Mas, para isso, você tem que ser muito focado. E para ser focado, eu acho que você tem que ser muito saudável. Uma dieta crua, baseada em frutos e vegetais, um estilo de vida higienista, te dá clareza mental de ser mais criativo, confiar mais em você, ser mais positivo, emanar positividade, emanar felicidade, e isso acaba atraindo as coisas boas, e acaba atraindo suas metas, seus objetivos. Quando eu era doente, comendo muita comida cozida, vivendo de noite, bebendo, fumando, o pessimismo me dominava. Eu não tinha aquela criatividade, eu não tinha aquele brilho para a vida. Né? Minha mãe sempre falava, ah, você não quer nada com a vida, só me jogava na frente da TV, na frente do videogame, e não fazia nada. Então eu acho que a meta do The Secret, do segredo, que as pessoas realmente não sabem, é que viver perante as leis da natureza, ou seja, dormindo cedo, pegando sol, comendo dentro dos horários, etc., o que eu ensino aqui no canal, que a gente chama de a ciência da saúde e higienismo, te ajuda a alcançar muito mais o segredo, alcançar seus sonhos. E essa é a mensagem que eu quero passar hoje. Através do segredo, através desse sonho, você pode literalmente
conseguir todos os seus objetivos. Mas se você quer otimizar isso, conscientemente use a vida saudável, use esses conhecimentos higienistas que eu ensino aqui no canal, através dos livros, etc., que isso vai te ajudar a alcançar os céus. Porque tudo na vida vai ficar muito mais fácil, vai vir a você muito mais fácil, porque você está saudável, está otimista e está agindo perante a natureza, e ela retribui isso para quem ajuda ela e ajuda o próximo. Então, espero que você tenha gostado do vídeo. Começa curtindo o vídeo, compartilhando, dando like, postando seus comentários aqui embaixo. E se você acha que eu tenho muito a te ajudar como nutricionista, como profissional da área de saúde, sugiro ficar ligado na vinheta que vem a seguir, que ela tem mais informações sobre os nossos 7 livros já publicados, o retiro que a gente roda sempre em janeiro e julho aqui no Espaço Saúde Frugal em Saquarema, meu atendimento nutricional que pode ser online até dia 30/8 devido à quarentena, nosso curso culinário online, o Vegan Fitness 2, e muito material gratuito no site, no Instagram, aqui no YouTube, para você mudar de vida e nós dois nos ajudarmos através do segredo Lei da Atração, dando e recebendo. Muita, mas muita saúde frugal, Lei da Atração e até a próxima.